Muito boa noite, pessoal. Como é que vocês estão? Tudo bem? Meu nome é Estevão Araújo e eu trago informações e notícias sobre a Pinat Work. Pessoal, olha só, estamos aqui mais uma vez, né? Voltamos à ativa, eu acho que dessa vez de forma mais frequente, tá, pessoal? Nós vamos ter algumas coisas aí para tratar com vocês, inclusive eu vou ter que tirar algumas dúvidas de vocês que são já veteranos, digamos assim, da Pinat Work, que assim como eu já estão aqui praticamente há 5 anos, né? E da galera novata que está conhecendo a Pinetwork agora. Então, vou atualizar algumas informações. Aqui no meu canal eu tenho vídeos, só que eles já estão um pouco antigos. Alguns vídeos eu teria que atualizar, né? Para trazer talvez maior qualidade e melhor entendimento a todos, né? E pessoal, olha só. Depois do vídeo de sexta-feira, em que eu trouxe com exclusividade aquele vazamento sobre a possível data da abertura de rede da Pinetwork, muita gente me apresentou algumas dúvidas em relação a lançamento, abertura de rede e listagem, né? Vou elucidar sobre isso aí, tá? Lançamento de rede aberta e listagem. Vou elucidar isso aí, tá? Mas outra pergunta também bem frequente que vem, né? Me aparecendo, né? É sobre, afinal de contas, o que vai acontecer depois que a Pinetwork abrir a rede? Né? Qual que é a importância da abertura de rede, né? Então, pessoal, vou trazer de forma bem resumida, tá, pessoal, para não ficar um vídeo muito longo, para vocês, afinal de contas, o que que vai acontecer, né? O que que vai acontecer? Quais são os benefícios, né? E antes, né? Antes de qualquer coisa, né? Antes de qualquer coisa, eu vou elucidar essa questão da listagem e do lançamento em rede aberta. O que que isso significa? Beleza, pessoal? Então, sem muitas delongas, bora lá. Bom, pessoal, para você que ainda não é inscrito aqui no canal, eu quero fazer um breve convite para você, principalmente você que está conhecendo a Pinetwork agora, né? E para você também que é veterano, tá? Para você que é veterano, eu tô de olho em você. Você sempre assiste meus vídeos, mas não se inscreve. Então se inscreve aí, cara. Não custa nada, você vai me ajudar bastante, né? E para você que é novato, você tá conhecendo a Pinetwork agora e precisa tirar dúvidas, né? Aqui no canal eu sempre trago. Na verdade, eu tenho um dossiê da Pinetwork aqui no canal, né, com mais de 100 vídeos somente sobre a Pinetwork, basicamente, né, trazendo curiosidades, alguns tutoriais, elucidando questões, né, que inclusive a dúvida que você tem agora pode já estar em algum vídeo aqui no canal. Então, se inscreve aí no canal e acompanhe todo o conteúdo. Olha só, você viu esse vídeo aqui agora? Você viu esse vídeo? Gostou do vídeo? Cara, deixa o seu like. O seu like é o que me possibilita estar tendo esse bate-papo aqui com você, né? O seu like é muito importante para mim e o melhor de tudo, ele é de graça, ele não dói, né? E ele não vai de forma alguma prejudicar você em nada. É só o like. Deixa o seu like aí no vídeo aí que você vai me ajudar bastante. E no final do vídeo, não se esqueça de deixar o seu comentário aqui embaixo, né? O que que você achou sobre esse vídeo? Você gostou? Você não gostou? Enfim. O mais importante aqui é o seu ponto de vista e a sua opinião. Beleza? Pessoal, olha só. Muita gente tem me perguntado depois de sexta-feira, principalmente nos grupos, né, do Instagram, do Telegram, né, e do WhatsApp. Afinal de contas, Estevão, né, como que eu vou conseguir comprar a Pinetwork depois da abertura de rede? Qual corretora que ela vai ser lançada? Pessoal, calma lá, vamos devagar, tá? A abertura de rede, ela não é igual, né, não é igual à listagem, né? O que que acontece? Estevão, explique melhor, cara. Explique melhor para a gente entender. Vamos lá. Listagem, né? Listagem. O que é uma listagem? É quando alguma corretora coloca aquele token ou aquela criptomoeda para ser negociada na sua plataforma. Isso é uma listagem, né? É o que o pessoal fala de lançamento, mas basicamente não é um lançamento. É um lançamento naquela corretora, né? Naquela corretora. É um lançamento de listagem, digamos assim. Né? Então, listagem é quando ela é colocada para ser negociada em determinada corretora ou várias corretoras. Isso é listagem. Agora, lançamento de rede aberta, pessoal, o que que é isso? Né? Lançamento de rede aberta significa que vai ser removido um firewall. Esse firewall, ele não permite conexão com nenhuma outra plataforma que não seja da própria Pinetwork. Não permite isso, né? Por isso que muitas informações que chegam a mim, eu falo, não é falso.
É falso. A rede da Pinetwork está fechada, né? É falso, é falso. Por isso que eu falo tanto, porque, por exemplo, a Pinetwork, ela não pode ser enviada da carteira Pi para Trust Wallet ou para MetaMask. Ela não pode ser, porque tem o firewall que bloqueia isso. Então, por isso que você hoje não consegue, por exemplo, mandar as suas Pis para outra carteira, que não seja a própria carteira da Pi, tá? Por quê? Porque basicamente tem um firewall que está bloqueando a saída, a conexão dela com outras redes. Ah, Estevão, pô, cara, mas eu vi que a corretora X e a corretora Y negociam a Pi. Pessoal, presta atenção. Aquilo lá não é a criptomoeda Pi Network. Não é. Não é. Aquilo ali é uma aposta. Já falei isso no vídeo de sexta-feira. Não vou alongar muito sobre isso, não. Aquilo ali é uma aposta, é negociação de futuros. Aquilo ali, se não atingir o valor, você toma prejuízo. Se atingir o valor, você se dá bem. Entendeu? Então, aquilo ali é uma aposta. É mais fácil... Pessoal, vou ser honesto para vocês. Isso aí é mais fácil você ganhar dinheiro em aposta esportiva, tá? É muito mais fácil. Cara, eu fazia grana com aposta esportiva, né? Eu acompanho futebol desde que eu me entendo por gente, né? Não é que eu entendo, né? Mas a gente tem uma noção boa, né? Então, pessoal, o que eu quero dizer para vocês? Aquilo lá não é a criptomoeda Pi, porque a Pi não pode ser mandada para nenhuma corretora. Teve um camarada, um pioneiro, que falou assim: ah, mas você não sabe se aquelas corretoras têm carteira Pi. Mesmo se tiverem carteira Pi, mesmo se tiverem, elas não conseguem mandar para plataforma da corretora, né? Para carteira da corretora, não consegue mandar, né? Porque tem esse firewall bloqueando. Então, o que acontece? Quando a rede aberta for finalmente lançada, quando esse firewall for removido, aí sim, aí as corretoras conseguirão listar a criptomoeda Pi, né? Definitivamente conseguirão listar a criptomoeda Pi, e eu vou trazer com exclusividade para vocês aqui no canal, assim que eu tiver as primeiras informações, obviamente. Eu espero que depois da segunda parte do roadmap em dezembro, talvez a gente tenha aí algum tipo de vazamento, algum tipo de negociação, alguma coisa, né? Talvez a gente tenha alguma coisa relacionada a isso, porque, por exemplo, para abertura de rede, nós teríamos aí 3 meses. Mas depois que a rede abrir, você poderá, por exemplo, mandar suas Pis Networks para sua MetaMask, para sua Trust Wallet, para carteira que você desejar, né? Basta que ela seja compatível a criptomoeda, obviamente, tá, pessoal? Vai ter um contrato, né? E você vai poder registrar o contrato da Pi Network na sua carteira para você deter, né? Ter a detenção dos seus tokens e criptomoedas Pi ali naquela carteira da sua preferência, tá? Obviamente que a Pi Network, você vai ter benefício se você manter as suas Pis dentro da carteira da Pi, né? Mas isso aí fica a critério de cada um. As Pis serão suas e você vai fazer o que você bem entender delas. Beleza, Estevão? Caraca, explicou aí uns 5 minutos explicando, mas entendi. Cara, e tá, o que vai acontecer assim que a rede abrir? Bom, pessoal, um primeiro ponto que eu passei para vocês, eu já falei aqui, né? As corretoras poderão listar a Pi Network. As corretoras definitivamente vão poder ir lá buscar o contato da Coretin. Não, vamos negociar essa criptomoeda aqui, né? Vamos fazer isso assim, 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 assada, liquidez X, né? Vamos fazer isso aqui, então, aqui, né? E, obviamente, pessoal, nós teremos mais de uma corretora querendo listar a Pi. Estevão, por quê? Porque, olha só, por mais que nós tenhamos aí uma caída na questão dos pioneiros, a Pi Network ainda tem uma grande quantidade de pioneiros, né? Considere isso como um bolo. Toda corretora vai querer um pedaço desse bolo. Afinal de contas, corretora sobrevive por causa dos usuários, né? É assim que funciona. Quanto mais usuários, maior a longevidade da corretora. Então, basicamente, nós teremos várias corretoras aí anunciando a listagem da Pi, né? Outro fator importante é o seguinte: com a abertura de rede, né, nós vamos poder ter a comunicação de outros aplicativos junto com a Pi. Estevão, dá um exemplo, cara, dá um exemplo. Os sistemas de pagamento do Google e da Apple, por exemplo. É o Apple Pay, eu acho que é, né? E o Google Play, né? O Google Payments, não sei. Ou então até mesmo o PayPal, né? Nós vamos poder ter a conexão desses aplicativos com o ecossistema da Pi,
É um exemplo, tá, pessoal? Obviamente que vai ter algum procedimento a ser feito, mas nós vamos ter. Isso aí vai favorecer o ecossistema da PI, né? Vai favorecer e vai fazer ele crescer mais ainda. E em seguida, pessoal, obviamente que vai atrair mais desenvolvedores. Abertura de rede, né, com a divulgação do código-fonte, né, bem como a listagem trazendo valor monetário a PI, obviamente que vai atrair mais desenvolvedores. E a partir daí, eu acredito, tá, pessoal, isso aqui é uma crença minha, a partir daí nós vamos ver, de fato, a PI Network crescendo. Antes disso aí, cara, eu acho que nós vamos continuar nesse marasmo aí. É, devagar, tudo muito devagar, entendeu? Até nós chegarmos à abertura de rede. Depois da abertura de rede, eu acho que o jogo muda, né? Foi assim com o Ethereum e foi assim com tantas outras criptomoedas, né? Começaram a ter desenvoltura mesmo à medida que o ecossistema foi crescendo, os desenvolvedores foram propondo melhorias e, basicamente, o valor foi subindo, né? Eu acredito que vai acontecer a mesma coisa com a PI Network. E, pessoal, o principal de tudo é o seguinte. O principal de tudo é que nós vamos ter noção, né, do real potencial da PI, né? Nós vamos saber qual que é o fornecimento circulante, nós vamos saber o máximo, nós vamos saber absolutamente quanto de fornecimento está retido e quanto que será retido em 2025, porque a maioria das pessoas que bloquearam por 3 anos já está acabando esse prazo, né? Pasmem, mas já chegamos em 2025 praticamente. Então nós vamos ter uma noção muito maior, né? Uma noção muito maior do real potencial da PI, né? E vamos chegar a poder fazer análise de preço, né? Somente depois dessa parte que nós vamos conseguir fazer algum tipo de análise de preço. Bom, pessoal, eu espero ter elucidado vocês. Prometi um vídeo mais rápido, não consegui, como sempre. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Nós ficamos para semana que vem com mais alguma coisa que eu consiga extrair, né? Quem sabe minha fonte aparece aí com alguma informação relevante. Se aparecer, eu vou ter o prazer de trazer aqui para vocês. Bom, pessoal, um forte abraço, até a próxima e valeu!